Olá, amigos e amigas do site Processamento Digital. Meu nome é Jorge Santos e eu trabalho com esse site com informação relacionada à geotecnologia há 5 anos. Há 5 anos, dividindo nosso pouco tempo livre para trazer alguns assuntos que são de interesse da comunidade de geotecnologias e também, por que não dizer, da comunidade em geral, que outras pessoas começam a se interessar por geotecnologia. E minha especialidade é o processamento digital de imagens. Eu sou especialista nisso há alguns anos já. Você pode estar entrando em contato caso você queira contratar algum serviço meu, ou precise de uma consultoria, precise de um que eu tire alguma dúvida, tente te ajudar em algum projeto com raster, com imagem. Nós estamos aí. Bem, preciso de uma dica simples sobre como realizar download de imagens CIBES no catálogo do INPE. Não sei fazer download de imagens CIBES no site do INPE. Ok, eu vou dizer para você o que você vai precisar. Em primeiro lugar, você vai precisar de uma aplicação SIG para visualizar o resultado. Uma aplicação SIG é um programa que permite lidar com esses dados de processamento. Eu estou aqui com um software livre, que é o QGIS 2.6. Ele é gratuito. Você pode fazer o download na internet, não tem custo. E ele é meu aplicativo SIG, Sistema de Informações Geográficas. Estou com meu SIG aqui. E agora? Qual o próximo passo? Agora você precisa de adicionar no seu mapa camadas vetoriais de referência. Camadas de estados, municípios. E quem fornece esses dados? Onde eu posso obter esses dados? Vou deixar um link na descrição desse vídeo no YouTube, ou deve estar aí um link aparecendo aí na sua tela, sobre o local para fazer o download desse dado de referência. Então, aqui no QGIS, vou adicionar a camada vetorial e vou carregar o dado de referência que já tenho pronto aqui. Se base cartográfica, tem aqui um dado da BCIM do IBGE. Troco a extensão para somente Shape Azure e tenho vários dados aqui do IBGE de referência. Então quero limite país ou unidade da federação. Limite unidade da federação é um desses dados e mostra o limite do Brasil. Posso trocar aqui a cor dele, uma cor aqui já definida no meu QGIS. E também vou adicionar a camada dos fusos do Brasil. Quais são os fusos que cortam o Brasil? São esses. Logo, se você quer um dado, você quer estar fazendo uma transformação para um fuso diferente, a grade dos fusos do Brasil mostra o fuso da área que você está trabalhando. Então, se você está em um determinado município, que fuso esse município fica? Ah, 22, 23. E aqui tem um. Onde passa essa linha aqui, a linha do Equador, e aqui são os estados que ficam no extremo norte, e municípios também. Bom, agora eu já tenho a minha base de referência. O que mais eu preciso? Você precisa de uma grade do satélite, propriamente dita, grade do CIBES. Essa grade do CIBES permite fazer pesquisa por órbita a ponto, que é muito mais prático do que você pesquisar um município ou qualquer outro método lá. Então, você acessa o seu navegador de internet e clica pesquisando o site do INPE. Na verdade, é uma secretaria específica do INPE lá, DGI, INPE. Divisão de Geração de Imagens do INPE. Você acessa o site da DGI do INPE, você pode alternar para português, caso esteja em inglês. Tem um campo aqui, arquivos e documentos. Você busca por CIBES. E busca aqui várias informações do CIBES que você tem aqui. Então, neste caso, o que eu preciso é do CIBES CCD. Existe a diferença entre o CIBES CCD, que é a câmera com resolução espacial de 20 metros, e o CIBES HRC, que é a câmera de alta resolução com resolução espacial de 2 metros e meio. Então, precisa de ter acesso à grade do CIBES
CCD. Resolução espacial de 20 metros. É esse aqui. HRC é. Vê aqui, grade HRC, esse daqui. Esse mais abaixo. CCD, HRC. Então, CCD. Só vale aqui como. Acesso à pasta. E aí, eu já tenho a pasta de grade. E coloco lá. Grade CIB CCD. Faço download. Clica aqui embaixo. Mostrar na pasta. Extrair aqui. Pronto. Minha grade CCD está aqui. Eu posso clicar no arquivo SHP e arrastar direto para a aplicação SIG. A grade CCD não é um dado que possui um dato. Você precisa definir o dado. O dato, acho que é SAD69. É PSG 4618. Essa é a grade CBES cruzando aqui o território nacional. Então tem aqui Brasil e América Latina. Então preciso, qual é a minha região? Vamos supor, sua região é a região de Brasília. Então você aproxima no mapa da região de Brasília e você vê quantas cenas CBES que cortam ali a capital do país. Então, dependendo da quantidade de cenas, vou desligar aqui a grade do fuso para não confundir. Dependendo da quantidade de cenas CIBES, você vai realizar a pesquisa. Aqui no caso, nós vamos consultar a base de dados desse arquivo aqui, consultando a tabela de atributos. Você pode clicar com o botão direito, abrir tabela de atributos, ou você pode clicar no ícone abrir tabela de atributos, mas não interessa não. E esse campo aqui é o campo importante para o nosso trabalho. O campo órbita ponto órbita 138 ponto 117, por exemplo. Então, quais são as órbitas pontos que cortam aqui a região do Distrito Federal? Ali. Eu tenho quatro cenas CIBES que cortam essa região. Então, uso a ferramenta de seleção e aqui eu seleciono essas quatro. E agora, consultando a tabela de atributos, eu mostro somente as cenas selecionadas. Então, eu mostro aqui. Quais são as órbitas que eu tenho que pesquisar no catálogo do INPE, Baixar as imagens? Órbita 157, 158 e ponto 117, 118. Então, esse é o critério de pesquisa que vou utilizar lá no catálogo do INPE. Então, você volta aqui para o seu navegador de internet. Entra no site do INPE e aqui tem catálogo de imagens. Você acessa. Se é a sua primeira vez no catálogo, você precisa fazer um cadastro. O INPE tem controle do número de usuários de imagens do Brasil e você precisa informar seu cadastro, seu e-mail, mostrar que você é um dos usuários de imagens. E responder periodicamente às pesquisas, os feedbacks que o órgão do governo ele envia para você. Então, é importante realizar o seu cadastro. Feito o seu cadastro, você clica em entrar, informa seu usuário e senha. Bem-vindo, Jorge Santos. Aqui na página tem informações aqui, novidades, tutoriais que o INPE disponibiliza. Beleza. Vamos realizar nossa pesquisa agora. Qual satélite eu quero fazer pesquisa? Satélite CBES-2. Qual o instrumento imageador? Qual é a câmera propriamente dita? CCD. Beleza? E se fosse CBES-2B? Poderia ser também CCD. Mas também poderia ser o HRC, como eu falei. Instrumento que é a câmera de alta resolução. Então você pode realizar download de CBES-2 e CBES-2B. Tem essa. É aquelas cenas mais verdinhas, né? Ou CBES-2 ou CBES-2B. Vou tentar aqui CBES-2, CCD. E agora, qual é o critério que eu posso definir aqui? Lá no sistema QGIS,
nós visualizamos que nós precisamos das órbitas 157 e 158 dos pontos 117 e 118. Então você vai fazer a pesquisa por órbita ponto. Você vai aqui, órbita 157 até 158 e ponto 117 até 118 para enquadrar imagens da Grande Brasília. A data de aquisição, por enquanto, não vou mexer. Cliquei em executar para ver as cenas. Ele mostra várias cenas, cenas com nuvens, cenas limpas, olha só. Então, a cena mais recente do Cibes 2, nós temos até 2008. Vamos trocar o critério de pesquisa para o Cibes 2B. Selecionar o instrumento CCD e manda o mesmo critério. Cibes 2B, nós temos imagens até 2010. E agora nós temos o Cibes 4, né? Que foi lançado recentemente. Em breve, creio eu que ele vai estar disponível aqui no catálogo também. Nós estamos hoje, dia 3 de janeiro de 2005, quando esse vídeo foi gravado. E o Cibes 4 ainda está em fase de calibração e vai entrar possivelmente no catálogo. Então, para eu fazer, realizar download de imagens Cibes, eu posso baixar por Cibes 2 ou Cibes 2B. Então, essas são as órbitas que eu preciso aqui, que estão disponíveis também. Aqui eu tenho umas listas, página 1, página 2, você pode estar visualizando as melhores imagens para o seu trabalho. Agora eu vou mexer na data. Eu preciso de imagens do inverno de 2009. Então você especifica o período do inverno aqui, que vai do dia 20 de junho de 2009 até o dia 23 ou 22 de setembro de 2009. Acho que dia 23 de setembro começa a primavera. Então, esse é o período de imagem Cibes 2B, instrumento CCD do inverno. Mando pesquisar nas órbitas ponto enquadradas aqui no sistema aqui. Vamos mostrar aqui as órbitas ponto aqui no mapa. Né? Vou tornar essa camada como órbita ponto. Beleza. São essas órbitas pontos que eu preciso. Então agora posso realizar a pesquisa enquadrando imagens do período do inverno. Eu preciso de 4 cenas desse ano. Consigo as 4 sem nuvens? Ó, 157, 17, 157, 118. Do mesmo dia, sem nuvens. Aqui, agora eu preciso da 158, né? Não consegui. Consegui sim aqui. 158. 117, 158, 118. São imagens do período do inverno, um pouco mais limpas de novo. Então, vamos colocar no carrinho esta, colocar esta no carrinho, colocar esta no carrinho e esta também no carrinho. Então, eu vejo aqui no carrinho, eu vou mostrar as imagens que eu consegui do período do inverno do ano de 2009. 2 de agosto e 2 de setembro. Olhei, me certifiquei que essas são as cenas. Caso seja cena errada, eu clique em suprimir do carrinho para removê-la do carrinho. Clique em prosseguir, fechar pedido e o pedido foi enviado para o INPE. Algumas cenas, quando você faz download de uma grande quantidade, algumas cenas podem vir com problemas, o TIFF pode não abrir, tá? Se isso ocorrer, você precisa reportar para o INPE. Quer ver? Vou mostrar um e-mail aqui para você. Aqui é o e-mail do pedido.
Pesado fulano, informamos o seu pedido, contém os itens. E se tiver algum problema, você tem que mandar e-mail para atendimento de usuário @dgi.ri.br. Por exemplo, se uma cena dessa do pedido 974-850 não abriu o TIF na sua máquina, você precisa mandar um e-mail e uma dessas pessoas aqui já entrou em contato comigo e elas vão reprocessar a cena e enviar para você. Então, esse ato ZIP é atendimento usuários. E recebi aqui o novo e-mail e ele vai mostrando as cenas que vão chegando. Quando o pedido estiver completo, ele manda esse último e-mail aqui. Seu pedido está completo, você pode realizar o download dos arquivos. E aqui ele mostra quem são as bandas. Interessante, né? Você clica no link e pode começar a realizar o download das cenas. Ele mostra primeiro as bandas 2, 3 e 4 e mostra depois a 5 e a 1 aqui mais embaixo. Quem é aqui? Ele já faz uma colinha para você. Banda 1 azul, banda 2 verde, enfim. E aí basta você realizar o download de imagens simples. Se precisar da câmera de alta resolução, você troca com o instrumento HRC e manda fazer a pesquisa. Ele vai mostrar somente imagens e tons de cinza. Mas o HRC tem um outro enquadramento de grade. Você vai precisar da grade do HRC que está lá no DGI. Então, o nível de detalhe dessa imagem é bem maior. Você vê muito mais coisas na imagem de 2,5 metros do que na imagem de 20 metros. Porém, essas imagens são em tons de cinza. Somente imagens pancromáticas. Beleza? Então é assim que você faz o download de imagens simples no site do INPE. E se você tiver alguma dúvida depois desse vídeo, basta você entrar em contato. E a gente vai estar aí tentando ajudar você no melhor que for. Tá certo? Um abraço e até mais.